Fala pessoal, Marília Rigoni aqui do Rio de Janeiro. Acabei de assistir esse jogaço de estreia do Brasil na Copa do Mundo de futebol feminino. 3-0 em cima da Jamaica, 3 golaços da Cris. Destaque para ela e destaque para Andressa Alves, que não fez gol, mas fez belas assistências. Ou seja, sobressaiu a experiência das nossas jogadoras em cima das jovens jamaicanas. Mas do lado das jamaicanas também teve destaque a goleira Schneider. Não fosse ela, as jamaicanas iriam levar muito mais gols. Mas enfim, é legal destacar o segundo tempo que Vadão fez substituições, poupou um pouco das nossas experientes jogadoras, colocou Deise, colocou Ludmilla, colocou a Daiane lá na zaga. Ludmilla não fez uma bela participação, ainda tem que ganhar mais experiência, já a Geise mostrou velocidade. Enfim, é só o início da Copa do Mundo, ainda tem muito jogo pela frente. Dia 13 agora, o Brasil encara a Austrália. A Austrália que nos eliminou na Copa do Mundo passada nas oitavas de final, mas hoje começou com derrota. Elas foram derrotadas pelas italianas por 2-1. O Brasil começou muito bem e é isso que importa.